Hoje eu queria falar com vocês um pouquinho sobre algo que Deus falou ao meu coração, lá em 2008, e que até hoje ecoa dentro de mim. Queria dividir com vocês aqui em João 6, que fala que no versículo 60, fala assim: muitos seguidores de Jesus ouviram isso e reclamaram: o que ele ensina é muito difícil. Quem pode aceitar esses ensinamentos? Jesus, uns versículos atrás, estava falando que ele era o pão da vida. E quem não comer dele, que todo mundo deveria comer dele e tal. E aí, as pessoas falam, e aqui a Bíblia fala que alguns começaram a reclamar. E eles falaram: o que você ensina, Jesus, é muito difícil. Quem pode aceitar esses ensinamentos? E Jesus fala: vocês querem me abandonar por causa disso? E lá no versículo 66, diz o seguinte: por causa disso, muitos seguidores de Jesus o abandonaram e não acompanhavam mais. Então, ele perguntou aos 12 discípulos, aqueles que andavam bem junto de Jesus: será que vocês também querem ir embora? Em 2008, quando meu sobrinho faleceu, eu falei com o Senhor. Na minha arrogância, no meu orgulho, eu falei: Senhor, o Senhor está brincando comigo, e eu não gostei dessa brincadeira. E ali eu comecei a reclamar, eu comecei a me queixar. Até um certo momento, e Deus falou comigo: Bia, você não precisa ficar, você pode ir. Queridos, naquele momento veio assim algo no meu coração e eu falei: Senhor, para onde é que eu vou? Para onde é que eu vou? Se só o Senhor tem as palavras de vida eterna. E aí Deus me levou nesse texto e eu comecei a ler esse texto. Sabe, queridos, nós muitas vezes servimos ao Senhor porque Ele pode fazer algo, porque Ele nos dá alguma coisa. Ah, e quando Deus não nos der? Nós vamos abandoná-lo? Nós vamos deixar de segui-lo? E vamos falar: não, Deus, isso que o Senhor está me pedindo é muito difícil para mim. Uma das coisas que eu falei com o Senhor, eu falei: Deus, eu sei que a vida de missionário é uma vida de renúncia, mas isso é demais para mim. Bia, você não precisa ficar, você pode ir. E uma coisa eu aprendi: nós não temos que aceitar a Jesus, nós não temos que seguir a Jesus. Mas se nós fizermos isso, será a melhor escolha da nossa vida. Mas se nós escolhermos seguir ao Senhor, que seja com todo o nosso coração. Se Ele der, nós vamos segui-Lo. Se Ele não der, nós vamos continuar seguindo e servindo ao Senhor de todo o nosso coração. E eu queria deixar isso para você, nesse dia, nessa tarde, nessa noite, eu não sei que hora você vai estar assistindo esse vídeo. Se você for seguir ao Senhor, que seja de todo o seu coração, que seja de todas as suas forças, sirva-o com tudo que você puder, com tudo que você tiver. Dê sempre o seu melhor para Deus, porque Ele é digno. É isso.